Premium de Saint-Maximin no departamento de Loise, a maior escolha de produtos ibéricos da Europa. Carnes, peixes frescos, frutas e legumes, traitor, padaria e pastelaria, especiarias, a maior escolha de vinhos. 4.500 metros quadrados para o servir. Telefone 03-4426-2942. 03-4426-2942. Pour votre santé, attention à l'abus d'alcool. Portugal esteve em destaque naquela que é considerada a mais importante feira de artesanato em França, a Carrousel des Métiers d'Art et de Création. A edição deste ano aconteceu entre 6 e 9 de dezembro na prestigiada Galeria Carrousel do Louvre, em pleno coração da capital francesa. Além das centenas de artesãos da região de Paris, os visitantes encontraram na feira 12 empresas portuguesas e uma associação, a Agência para o Desenvolvimento Turístico das Aldeias do Xisto, que representaram o melhor design e artesanato de origem portuguesa. Sim, trabalhamos os dois na mesma empresa, na Vícara. Desde 2011 ando a representar os jovens designers portugueses e tentar trazer peças originais e contemporâneas um pouco para o mercado europeu, mas também mundial. Primeiramente a representar Portugal, não é? Mas também numa outra vertente, mais o design português do que propriamente também o artesanato, não é? Pronto. É o que nós também chamamos o artesanato 4.0, não é? Que o design também acresce de valor a essas ditas peças. Em França, agora também estamos a aproveitar esta oportunidade para tentarmos crescer, não é? E arranjarmos mais parceiros comerciais. De olhos postos na internacionalização, as empresas portuguesas ocuparam uma área exclusiva na feira que recebeu cerca de 30 mil visitantes. Entre eles, esteve o embaixador de Portugal em França, Jorge Torres Pereira, que fez questão de percorrer os stands e conhecer melhor os vários negócios portugueses. Esta é uma peça que se move. Muitas das peças da característica do meu design são as peças moverem-se e adaptarem-se às pessoas e cada pessoa poder também dar a sua própria criação do seu próprio forma de estar. Pode mudar com o mood. Isto é considerado em França como uma das plataformas mais importantes neste setor, no fundo, do artesanato, mas um artesanato já com um componente de design, portanto, como dizia um artesão ainda agora, isto é um artesanato 4.0, achei a expressão muito feliz, e sobretudo, como aliás vou dizer na minha pequeníssima intervenção, que é não perder a tradição e aquilo que é o savoir-faire e a maneira de fazer as coisas do artesanato, misturando-lhe a inovação, a criatividade, o design, e eu acho que esse casamento é feliz e eu estou aqui para, no fundo, para agitar a nossa bandeira.